Olá, minhas princesas e princesas, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo vai ser um pouco diferente, tá? Eu venho mostrar um pouco do espaço que eu uso para fazer o crochê, né? Que é na minha sala, né? Tá um pouco desorganizado aqui, mas eu vou mostrar para vocês, certo? Porque vocês precisam também conhecer o meu lugarzinho, o meu cantinho, que sempre é aqui, nesse cantinho desta parede, que eu ainda vou personalizar alguns itens aqui de crochê na parede. Vou tentar comprar aqueles nichos, né, pra tá enfeitando aqui, pegar aqueles amigurumis que eu mostrei no vídeo de ontem da prateleira e enfeitar esse espaço aqui pra ficar bem legal pra você, né, pra trazer um cenário maravilhoso pros nossos vídeos, né, que eu sei que vocês gostam de assistir quando tem um cenário assim bem caprichado, né, minhas amigas e meus amigos. Então, ó, vem comigo, vou mostrar um pouco do que eu estou fazendo. Está no tripé, eu preciso mostrar para a câmera, né? Eu estou produzindo máscaras, como eu contei para vocês, né, nos outros vídeos aí atrás, ó, máscaras de crochê. Ainda não tive tempo de trazer a videoaula, mil perdões, mas é porque tá corrido. Mesmo nessa quarentena, não saindo para trabalhar, tá muito corrido, porque é dona de casa, mãe, arruma, faz almoço, corre para lá, corre para cá. Então eu vou dizer mais ou menos os horários que eu pego no crochê, certo? Eu acordo às 6h30, 7 horas mais ou menos, faço o lanche, arrumo o que tiver pra arrumar na cozinha, deixo o lanche feito pra minha filha e meu esposo e corro pro crochê. Aí sentadinha nesse lugarzinho eu fico assistindo TV, que a TV tá logo aqui atrás do celular, né? Que eu vou já mostrar pra vocês. Aí eu começo a fazer crochê, às 10h30 eu paro para fazer o almoço, e aí confeccionando o almoço enquanto a panela tá quase pronta, eu corro e volto pro crochê de novo. E aí almoço, novamente a 1h30 mais ou menos eu já tô voltando pro crochê, né, porque o almoço de 12 a 1h30 é o descanso, né, e aí de 1h30 até 5 horas eu continuo no crochê, porque minha filha já tem 5 anos, ela sabe colocar o lanche dela, porque já tá pronto. É só ela colocar no copo o cafezinho dela, pegar no armário o biscoito e se deliciar, não é isso? E aí eu capricho assim em horas, né? Tanto que muita gente até reclama quando não me vê online, porque precisa falar comigo e eu não falo, eu só falo de noite. Com todo mundo assim, assuntos mais sérios e demorados, eu só respondo à noite, né? E aí vamos voltando, de 1h30 até as 5 eu capricho no crochê, faço bastante enquanto dá, né? E depois das 5 eu começo a arrumar novamente a casa, vou varrer a casa, vou lavar as louças, vou fazer um pouco da janta se for preciso, né? Se for o caso de refazer novamente, porque muitas das vezes eu faço na janta e esquento no almoço, ou então às vezes eu faço no almoço e esquento na janta. E aí dá certo, né? Vida de crocheteira e dona de casa é assim, né, meus amores? E na parte da noite, das, vamos dizer, das 7 até as 10 horas, 10h30 mais ou menos, eu ainda estou no crochê, né? E vou fazendo. Quando dá 10 horas, eu dou uma pausa, vou lanchar alguma coisa e volto pro crochê novamente, né? É desse jeito, gente, é crochê toda hora. E aí fico até 1h, 2h da manhã fazendo também, quando eu tenho muitas encomendas. Quando eu não tenho muitas encomendas, eu paro 10h30, 11h e vou dormir, descansar, né? Porque a gente merece um descanso. E aqui estão algumas produções, eu vou mostrar pra vocês. Vocês já viram a lilás com branco, né? Ó, essa aqui é o tamanho adulto. Aí tem a branca com lilás, também adulto, da mesma pessoa essa. Aí tem a rosa adulta e a rosa infantil, que é um pouco degradê, ó. A linha faltou um pouco e eu preenchi com a outra. E eu tô fazendo uma pink, bem caprichada, bem, é rápida de fazer, gente.
Ah, lembrando, eu uso aqui, né, também os forros. Aqui nessa mochila são todos os materiais que eu uso no dia, né? No armário ontem eu mostrei que tinha pouco, né, pouco material, porque realmente tem pouco material. Porque aqui tem só alguns, mais, ó, pouquíssimos, ó. Eu tô fazendo um milagre pra fazer essas máscaras. E aí, o forro, deixa eu mostrar pra vocês, cadê? Pronto, aqui é o tecido que eu tô usando pra forrar as máscaras, ó. É uma malha, né? Uma malha que eu também uso nos forros de biquíni, certo? Eu corto ele exatamente no tamanho das máscaras. Esse aqui é de uma máscara infantil. O da adulta ainda falta cortar, né? E aí, depois de pronto, eu coloco nessa embalagenzinha que eu já mostrei também aqui nos vídeos pra vocês. É só voltar alguns vídeos que vocês encontram, certo? E tá aqui, fica assim. Basta eu começar a gravar, vocês ouviram o barulho? Pronto. Ó, aí aqui é a parte do crochê e aqui é a parte do forro. Olha que linda. Linda, linda, linda. Bem forrada, tá? Bem caprichada. E vai nessa embalagenzinha. Claro que eu lavo minhas mãos antes de embalar, certo? E minhas mãos estão limpinhas. Tá ok? Agora eu vou mostrar um pouco do espaço aqui onde eu fico, tá certo? Vem comigo conhecer minha sala onde eu gravo meus vídeos pra você. Aqui é o sofá onde eu estava gravando pra vocês, né? Aqui é o espaço onde eu vou fazer a decoração. Pretendo colocar alguns nichos aqui com alguns amigurumis pra ficar bem detalhado. Botar o emblema, né, do toque de crochê. Tô planejando, vai ser bem legal pra vocês. Ali é o armário onde eu mostrei pra vocês no vídeo de ontem as poucas... os poucos produtos que eu tenho, né? Ó, ali eu guardo outras coisinhas. Ali embaixo algumas coisas de doação que eu ando recebendo. Aqui tem outro sofá, né? Que minha filha tava fazendo atividade da escolinha online. Aqui é os caderninhos e agendas das minhas encomendas. Ali tem alguns brinquedos da bênção da minha filha espalhado, né? E aqui é a TV, ó. Onde eu falei que estava o celular, né? Isso, o celular estava ali naquele tripézinho, ó. Bem aqui. E essa luzinha eu uso pra clarear mais os vídeos pra vocês, ó. Já que eu não tenho aqueles ring light, né? A TV, o somzinho, quando eu quero fazer crochê, eu ligo o som, fico sentadinha ali e passo o tempo, eu nem vejo. Aí ali são as máscaras que eu mostrei pra vocês, a mochila que tá meu material, né? E meu espaço. Ali tem uma área de serviço, né? Quer dizer, uma área de serviço, né? A minha varanda, onde eu sempre gravei pra vocês e tinha aquele barulhão, ó. Onde fica a mesa. Isso aqui é onde eu gravo. E tá chovendo muito, por isso que tá um pouco escuro, ó. Era aqui que eu gravo pra vocês e fica aquele barulho. Olha a bagunça que minha filha deixou. E esse é o meu cantinho do crochê. Prontinho. E esse foi o vídeo de hoje, né? Espero que você tenha gostado, ter conhecido esse meu espaço, esse meu lugarzinho, que é só meu, ninguém mais mexe aqui, só eu. E deixa aquele like, não se esquece, tá? Se inscreve aqui embaixo, compartilha com as amigas e assiste todos os vídeos, tem playlist selecionada aí pra vocês, certo? Então corram, vão conferir. Vão conferir que eu tô de olho em vocês, ó. Vocês olham meus vídeos, mas eu também observo, viu? Eu sei quem assiste e quem não assiste. Então corram nos outros vídeos. Lembrando, esse meu vídeo foi inspirado no canal da Kel Crochê. Ela também mostrou um pouco do espacinho dela. Ela também, como eu, crocheta no sofá ali, ó, no cantinho dela. Também tem criança pequena e mostrou um pouco dos brinquedos da filha, né? Então, ela me entende e eu também a entendi. Por isso que eu vim inspirada nela mostrar um pouco do meu lugarzinho, que vai ter mudança e vocês vão acompanhar, viu? Vocês vão participar. Vocês vão ver tudo direitinho, desde quando eu começar a colocar os nichos na parede até a mudança completa. Então, um beijo e até o próximo vídeo.